Deus dará. Boa noite a todos. Tá fraco. Boa noite, gente. Como vocês perceberam, tem mais um padre comigo aqui, não é? E vai me ajudar a celebrar a missa. Que alegria poder presidir esta Eucaristia hoje aqui. Pela primeira vez, a missa às 18 horas. Uma oportunidade que decidimos há uma semana, quando eu falei com Dom Pedro e com o Padre Cláudio. Digo, olha, nós temos o costume sempre de celebrar a missa 8 da noite, 9 da noite. Eu gostaria de celebrar às 18, para dar tempo de chegar em casa e preparar a ceia. E aí o pessoal diz, ih, mas não vai dar ninguém na missa. Então, para quem disse que não vai dar ninguém, tá a igreja lotada. Vamos aplaudir Jesus Cristo por isso. É. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Curve a tua cabeça um minutinho, fecha os teus olhos, põe a mão no teu coração. E no início desta Eucaristia, queremos pedir perdão a Deus por todos os nossos pecados. A você que nos assiste agora ao vivo, de todo o Brasil e de todo o mundo, e que participa conosco desta celebração da missa da noite de Natal do Senhor. Vamos pedir perdão a Jesus Cristo por tantas vezes não fazermos a sua vontade, por tantas vezes deixar prevalecer a nossa ignorância, por tantas vezes deixar prevalecer o nosso orgulho, por tantas vezes deixar prevalecer a nossa falta de fé, de esperança. E diga para Jesus Cristo que você quer ser um homem novo, que você quer ser uma mulher nova a partir de hoje. Diga para Jesus Cristo que hoje você quer viver um Natal diferente, que você quer voltar para sua casa depois desta missa de hoje e sentar na mesa e ceiar com a sua família, com os seus, mas uma ceia diferente de todas as outras ceias que você já fez na sua vida. A ceia do amor. Não somente a ceia dos comes e bebes, mas a ceia do amor, da paz e principalmente a ceia do perdão. Porque é muito triste quando vemos hoje tantas famílias que não se falam, que não se unem, aonde o pai não senta na mesa com o filho não senta na mesa com o pai, aonde os irmãos não se entendem, o genro com a sogra, a nora. Isso não é cristão. Não é este o desejo de Deus. Não é este o desejo de Jesus Cristo para nós. O Senhor nos quer felizes. Deus nos criou para sermos felizes. Ele disse, eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância e a tenham em plenitude. É este o desejo de Deus para mim e para você. Então, no silêncio do seu coração, vai dizendo para Jesus Cristo isso: Senhor, renova a minha vida, pois tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, tudo que há dentro de mim precisa ser transformado. Renova, Jesus. Já não quero ser igual. Já não quero ser igual. Pode ser melhor, pode ser mais forte. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. Põe em mim teu coração.
que tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de ti. Precisa mais de ti. E com a mão no teu coração ainda pode continuar rezando, pedindo para Jesus Cristo isso. Renova, Senhor, a minha vida hoje. Curva a tua cabeça um minutinho, fecha os teus olhos. Diga, Senhor, eu necessito desta transformação nesta noite de hoje. Senhor, eu quero um Natal diferente para a minha vida, Senhor. Eu preciso ser mudado, Jesus, pela tua graça, pelo teu amor, pela tua bondade, pela tua misericórdia. Vem, Jesus, e nasça no meu coração, na minha vida, na minha família, na minha casa. Vem, Jesus, e transforma a minha vida nesta noite de hoje, Senhor. Arranca do meu coração esta tristeza, esta angústia, este sofrimento. Arranca do meu coração, Senhor, tudo aquilo que me faz ser um homem infeliz, uma mulher infeliz. Esta tristeza, Senhor, que toma conta da minha vida e que eu não consigo mais me libertar dela. Mas hoje, Jesus, eu tenho certeza que esta luz chegou para iluminar as trevas da minha vida. Eu tenho certeza, Jesus, que esta luz que renasce hoje na minha vida, no meu coração, na minha casa, na minha família, é a luz divina que vem para acabar, para destruir com todas as sombras da morte, da treva, da escuridão. Muito obrigado, Senhor, eu te louvo e te agradeço desde já por isso. Porque eu sei que o Senhor está aqui, que o Senhor se faz presença viva na minha vida, na casa da minha família, na casa dos meus, mas sobretudo, Jesus, no meu coração. Vem e faça morada, Senhor, hoje, hoje e sempre, que eu possa voltar para minha casa hoje um homem completamente mudado, uma mulher completamente mudada, um homem completamente transformado, uma mulher completamente transformada. Eu tenho certeza disso, Jesus. E eu já estou sentindo esse amor. Eu já sinto no meu coração a tua presença. Eu já sinto no meu coração a tua cura, o teu milagre e a tua libertação. Renova-me, Senhor. Levanta os seus braços agora. Já não quero ser igual. Renova-me. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. Põe em mim teu coração. Porque tudo que há, porque tudo que há dentro de mim, dentro de mim, precisa ser mudado, Senhor. Precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de ti, Senhor. Precisa mais de ti. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Senhor, tende piedade de nós. Está fraco? Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Vamos dar uma linda salva de palmas para Jesus Cristo e louvá-lo com o nosso hino de louvor. Vamos lá.
glória, glória ao Pai Criador, ao Filho Redentor e ao Espírito, glória, glória. Todos juntos, com força. Glória ao Pai Criador, ao Filho Redentor e ao Espírito, glória ao Pai Criador do mundo, ao Filho Redentor dos homens, ao Espírito de amor demos sempre glória. Ao Espírito de amor demos sempre glória. Glória! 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 Ao Pai Criador, ao Filho Redentor e ao Espírito, glória! Ao Pai Criador, ao Filho Redentor e ao Espírito, glória! Oremos! Ó Deus, que fizestes resplandecer esta noite santa com a claridade da verdadeira luz, concedei que, tendo vislumbrado na terra este mistério, possamos gozar no céu sua plenitude. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Por gentileza, podemos ficar sentados e vamos escutar a palavra de Deus. Leitura do livro do profeta Isaías. O povo que andava na escuridão viu uma grande luz. Para os que habitavam nas sombras da morte, uma luz resplandeceu. Fizeste crescer a alegria e aumentaste a felicidade. Todos se regozijam em tua presença, como alegres ceifeiros na colheita, ou como exaltados guerreiros que, ao dividirem os despojos. Pois o jugo que oprimia o povo, a carga sobre os ombros, o orgulho dos fiscais, tu o abateste como na jornada de Madiã. Botas de tropa de assalto, trajes manchados de sangue, tudo será queimado e devorado pelas chamas. Porque nasceu para nós um menino, foi-nos dado um filho. Ele traz aos ombros a marca da realeza. O nome que lhe foi dado é Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai dos Tempos Futuros, Príncipe da Paz. Grande será o seu reino, e a paz não há de ter fim sobre o trono de Davi e sobre o seu reinado, que ele irá consolidar e confirmar em justiça e santidade, a partir de agora e para todo sempre. O amor zeloso do Senhor dos Exércitos há de realizar essas coisas. Palavra do Senhor. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Hoje nasceu para nós. Hoje nasceu para nós o Senhor, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Uma vez
mais. Hoje nasceu para nós. Hoje nasceu para nós o Senhor, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, a terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. Cantai e bendizei seu santo nome. Hoje nasceu para nós o Senhor, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Dia após dia anunciai sua salvação, manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo seus prodígios. E entre os povos do universo seus prodígios. Hoje nasceu para nós o Senhor, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. O céu se rejubile, exulte a terra, aplauda o mar com que vive em suas águas, os campos com seus frutos rejubilem, e exaltem a floresta e as matas. Juntos. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Na presença do Senhor, pois Ele vem, porque vem para julgar a terra inteira, governará o mundo inteiro com justiça, e os povos julgará com lealdade. Juntos. Hoje nasceu para nós o Senhor, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Hoje nasceu para nós, cantemos. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo Senhor, que é Cristo Senhor. Leitura da carta de Paulo, de São Paulo a Tito. Caríssimo, a graça de Deus se manifestou trazendo a salvação para todos os homens. Ela nos ensina a abandonar a impiedade e as paixões mundanas e a viver neste mundo com equilíbrio, justiça e piedade, aguardando a feliz esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo. Ele se entregou por nós para nos resgatar de toda maldade e purificar para si um povo que lhe pertença e que lhe dedique a praticar o bem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos o Evangelho com alegria. Aleluia, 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 aleluia.
uma boa nova de uma grande alegria. É que hoje vos nasceu Salvador, Cristo Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Aconteceu que naqueles dias, César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de toda a terra. Este primeiro recenseamento de toda a terra, quando Quirino era governador da Síria, foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade natal. Por ser de família e descendência de Davi, José subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, até a cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia, para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estavam em Belém, completaram-se os dias para o parto, e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ela o enfaixou e o colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. O anjo do Senhor apareceu aos pastores, a glória do Senhor os envolveu em luz, e eles ficaram com muito medo. O anjo, porém, disse aos pastores: não tenhais medo. Eu vos anuncio uma grande alegria, que o será para todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal: encontrareis um recém-nascido envolvido em faixas e deitado numa manjedoura. E de repente, juntou-se ao anjo uma multidão da corte celeste. Cantavam louvores a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus, e paz na terra aos homens por Ele amados. Palavra da salvação. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém? Pode aplaudir a palavra de Deus e vamos sentar um minuto. Podemos sentar para o sermão que vai durar 2 horas. Desta vez, o sermão não vai durar muito tempo, porque daqui a pouco tem a missa do bispo. E na hora que o chefe chegar, a igreja já tem que estar vazia. É. Por isso, nós temos até 7h15 para terminarmos a nossa missa, mas penso que é um tempo suficiente. Alô, meu Deus. Fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e como as andorinhas, eu vim fazer meu ninho em tua casa e repousa. Embora eu me afastasse e andasse desligado, meu coração cansado
resolveu voltar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Vocês, eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. É verdade. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Queridos irmãos e irmãs na mesma fé em Jesus Cristo, hoje nós celebramos uma das missas mais importantes da liturgia da igreja. Uma das. Porque a missa que estamos celebrando, a missa de Natal do Senhor, do nascimento do menino Jesus, do Emmanuel, que significa o Deus está conosco, é a missa da esperança que brota com a vinda do Messias, com o nascimento de Jesus. A primeira leitura do profeta Isaías, do Antigo Testamento, começa dizendo assim: olha, o povo que andava na escuridão viu uma grande luz. E para os que habitavam nas sombras da morte, uma luz resplandeceu. Por quê? Porque nasceu para nós um menino e foi-nos dado um filho. Ele traz aos ombros a marca da realeza. O nome que lhe foi dado é Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai dos Tempos Futuros e Príncipe da Paz. Pode aplaudir esta palavra. Hoje nasceu para nós o Salvador, que é Cristo Senhor. É nisto que acreditamos. É por isso que estamos aqui hoje. Não estamos aqui por causa do Papai Noel. Não estamos aqui por causa dos presentes que vamos ganhar ou que vamos dar hoje à noite na ceia de Natal para as pessoas que nós amamos, para os nossos queridos, familiares, amigos, companheiros de trabalho. Não! O Natal não é isso. O Natal é muito mais do que isso. O Natal é celebrar o nascimento do Salvador, do Cristo, do Senhor, que veio a este mundo para nos tirar das sombras da morte, da escuridão. O profeta já dizia: o povo que andava na escuridão viu uma grande luz. Nasceu ou renasceu a esperança para a humanidade perdida. O que nós estamos fazendo aqui é justamente celebrar este nascimento que fez e faz a cada dia que passa toda a diferença na nossa vida, se nós permitimos que realmente Jesus entre na nossa casa e na nossa vida. É por isso que quando o anjo do Senhor apareceu aos pastores lá em Belém, e quem já teve a oportunidade de ir, eu já fui algumas vezes na Terra Santa, lá em Belém, pôde sentir aquilo que eu também senti por várias vezes quando lá estive. A emoção
não somente da gruta dos pastores, mas da gruta aonde foi colocado o menino Jesus na manjedoura. Daquele dia em diante, há 2000 anos atrás, tudo que era velho passou. Nasce a esperança. E qual é o recado hoje para mim, para você, meu irmão, minha irmã, para você que está me assistindo? É muito simples. Muito mais do que você pensa que seja o Natal. O Natal não são esses belos comerciais que passam nas televisões. O Natal não são as bonitas mensagens que você já recebeu hoje, assim como eu, de Feliz Natal, de um próspero ano novo. O Natal vai além disso. E o pior, e o mais triste, é que nós estamos nos deixando se envolver por estas coisas tão pequenas e nos esquecemos daquilo que é o primordial, que é o essencial, que é o principal. Desde manhã eu venho recebendo no meu WhatsApp várias mensagens de Natal, de Ano Novo. E todos vocês também com certeza receberam. Quem é que recebeu um WhatsApp hoje de Feliz Natal? Levanta a mão. Pode levantar que tem mais gente. Eu também recebi várias. Aliás, as mensagens que eu recebi são as mesmas mensagens que vocês receberam. Todo mundo copia e cola e manda. A verdadeira mensagem está aqui. Se você usasse a palavra de Deus com a mesma frequência que você usa o seu WhatsApp, a sua vida seria completamente diferente. Porque aqui está a fonte da verdade. Aqui está a verdadeira palavra. Aqui está a realidade. Aqui não está a filosofia. Aqui não está as luzes, o colorido. Aqui está a verdade. E o próprio Jesus vai nos dizer: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Por que que a minha vida está destruída, Padre Alessandro? Por que que eu não tenho mais aquele Natal que eu tinha há anos atrás? Por que que há uma desunião total na minha família? Porque você, meu irmão, porque eu, porque nós não estamos vivendo a verdade da palavra de Deus. Estamos dando oportunidade para as coisas fúteis da vida substituírem aquilo que é essencial. Muitas pessoas vieram para a missa hoje. A igreja está lotada. Mas poderia estar 10 vezes mais. Onde estão as outras 10 vezes mais de pessoas que moram aqui na redondeza? Talvez muitos ou muitas estão se arrumando para depois estourar champanhe meia-noite, quando na verdade a grande festa está acontecendo aqui. Aqui tem a melhor champanhe, aqui tem o melhor vinho, porque aqui é o vinho e a champanhe da alegria e da paz que não passa. A alegria do vinho passa no dia seguinte, a alegria de Deus fica. Que pena que muitos dos nossos familiares, amigos, irmãos não vão participar da missa do Natal hoje. Estão preocupados com a leitoa, com o porco, com a porca, com a comida. Por isso está todo mundo morrendo de tanto comer.
que a preocupação é só comida e mais comida. E está acontecendo um fenômeno triste. Estamos nos esquecendo da verdadeira comida e da verdadeira bebida, que é a palavra e a Eucaristia. Quem come deste pão nunca mais terá fome. Quem bebe desta água nunca mais terá sede. Sabe por que que você está com sede, meu irmão? Com sede de felicidade, de amor, de paz, de alegria, de perdão, de união na sua casa, na sua família. Porque você só vem se abastecer de Deus uma vez na vida, e olha lá. O carro não anda sem gasolina. Ele tem tempo para acabar, conforme você usa. Quem usa mais, quem usa menos, mas cedo ou tarde tem que ir para o posto abastecer. Você não pode andar sem Jesus Cristo. Você não consegue viver sem Jesus Cristo. Por isso, busque primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. O dia que você colocar Jesus Cristo como prioridade na sua vida, o dia que Jesus Cristo for o principal da sua vida, o dia que Jesus Cristo for o centro da sua ceia, na sua casa, na sua família, no seu trabalho, no seu projeto, no seu sonho, nos seus negócios, na sua vida, tudo será diferente. Sabe por quê? Porque quem está dizendo isso é a palavra, não sou eu. A palavra está dizendo que hoje nasceu para nós um Salvador, que é Cristo o Senhor. E este Cristo, que é o Senhor, veio para iluminar as trevas e para iluminar o povo que está andando na escuridão. Sabe por que você veio aqui hoje? Para escutar isso. Sua vida está escura, sua vida está triste, sua vida está angustiada, sua vida está deprimida. Que bom, estava a partir de agora, porque desse exato momento em diante eu tenho uma notícia muito boa para vocês. O povo que andava na escuridão viu uma grande luz, e esta luz chama-se Jesus Cristo, que diz: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Pode aplaudir essa palavra. Até quando, meu irmão? Até quando, minha irmã? Você e eu vamos continuar vivendo uma vida de hipocrisia, de mentira, de falsidade, de status? É melhor a gente deixar a hipocrisia de lado e viver a verdade. Daqui a pouco, meia-noite, muitos de nossas famílias vamos nos encontrar. Todo mundo vai dar um abraço e um beijinho. E muitos dos abraços e dos beijinhos são falsos, mentirosos. Você queria mesmo era acabar com a vida daquela pessoa, ao invés de dar um abraço e um beijo nela. Se você pudesse, você destruiria a vida daquela pessoa. Até quando você vai viver assim? Que triste, que feio. Principalmente quando isso acontece dentro da nossa casa, da nossa família. Não adianta você encher os seus filhos de presentes. Não adianta você comprar um presente bonito para sua esposa, ou a sua esposa comprar um presente bonito para o seu esposo, se você não é presente na vida dele ou na vida dela. O maior presente é você ser presente na vida dos seus. O maior presente é você ser presente na vida de quem você ama. Então aproveite hoje para fazer isso.
para dar o presente, mas para ser presente. Saia desta missa hoje com um propósito. Eu vou ser presente na vida das pessoas que eu amo. Eu vou reconciliar com o meu irmão que não falo há tanto tempo, ou com a minha irmã, ou com o meu marido, ou com a minha mulher, ou com quem quer que seja. Porque Natal é isso, é perdão, é reconciliação, é paz, é alegria, é amor, é luz. Deus nos fez para sermos felizes. Deus não nos criou para tristeza. Deus não nos criou para angústia. Deus não nos criou para o sofrimento. Ele disse: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância e a tenham em plenitude. Eu desejo nesta noite de hoje que cada um de vocês, queridos irmãos e irmãs, que estão aqui hoje reunidos nesta bonita catedral, autoridades presentes na pessoa do deputado Gondim, da sua esposa, quero cumprimentar as demais autoridades. A vocês, meus irmãos, vale a pena ser de Jesus Cristo. Vale a pena fazer o Natal para Jesus Cristo. Vale a pena sentar na mesa com as pessoas que você ama e meia-noite olhar no olho dela ou dele e dizer: Feliz Natal, eu amo você, você é muito importante na minha vida. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus te ilumine e que você possa voltar desta igreja hoje para sua casa convicto de que o homem decepciona, Jesus Cristo jamais vai decepcionar você. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, Número 11 do nosso folheto, Oração dos Fiéis. Elevemos nossas preces a Deus Pai, que nos enviou o Seu Filho amado para resgatar-nos do pecado e da morte. Com alegria, digamos: ouvi-nos, Senhor. Juntos? Ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja, para que, como Maria, medite continuamente os grandes acontecimentos da história da salvação, para apresentá-los ao mundo de modo sempre novo e atual, rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os que sofrem por causa das guerras, das injustiças, da solidão, para que Jesus, o homem amor, revelação do Deus amor, seja sua esperança e sua salvação, rezemos ao Senhor. Pelos doentes e sofredores, para que descubramos neles a face de Cristo e abramos nosso coração para acolhê-los e ampará-los com dedicação e amor, rezemos ao Senhor. Senhor, com a luz do vosso Espírito, ajudai-nos a descobrir em Cristo a vossa face humana e a vossa verdadeira face divina. Por Cristo nosso Senhor. Podemos sentar e vamos fazer nosso ofertório. Sobe a Jerusalém.
apresenta ao Pai teu menino luz que chegou no Natal. Sua cruz, quando Deus morrer, fica de pé. Sim, Ele te salvou, mas oferecestes por nós com toda fé. Vamos renovar este sacrifício de Jesus. Morte, ressurreição, vida que brotou de sofrida na a fazer da vida uma oração, um culto agradável a Deus, é fazer oferta do próprio coração. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Acolhei, ó Deus, a oferenda da festa de hoje, na qual o céu e a terra trocam os seus dons, e dai-nos participar da divindade daquele que uniu a vós à nossa humanidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Vamos fazer a oração eucarística número 2. Pode deixar o folheto de lado agora, tá bom? Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em nosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando com muita alegria a uma só voz. Santo, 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 dizem todos os anjos. Santo, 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 é o Senhor Jesus. Santo, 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 é quem nos redime. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está.
céus e terras passaram, mas sua palavra não passará. Céus e terras passaram, mas sua palavra não passará. Não, não, não passará. Não, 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 não passará. Hosana, Jesus Cristo, Filho de Maria, bendito o que vem em nome do Senhor. Santo, santo, santo é quem nos rege, porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Porque meu Deus é santo e a terra cheia de sua glória está. Céus e terras passaram, mas sua palavra não passará. Céus e terras passaram, mas sua palavra não passará. Não, não, não passará. Não, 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 não passará. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Pedro Luiz e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com santos apóstolos, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo.
vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, vamos juntos levantar os nossos braços e rezar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, vamos saudar quem está do nosso lado, desejando a paz de Cristo e o Feliz Natal. Como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio.
O povo que andava na escuridão da tristeza, da angústia, do sofrimento, agora tem uma grande luz, porque hoje nasceu para nós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Eis aqui o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Jesus, rosto divino do homem, Jesus.
chego muitas vezes em tua casa, meu Senhor. Triste, abatido, precisando de amor. Mas depois da comunhão, tua casa é meu coração. Então sinto o céu dentro de mim. Não comungo porque mereço, disse eu sei, ó meu Senhor. Comungo pois preciso de ti. Quando voltei à missa, eu fugia de mim desde. Mas agora eu voltei, por favor, aceita-me. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do templo. Jesus, o Filho da Rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, nosso humano de Deus. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o Filho da Rainha. Antes, eu gostaria de pedir a gentileza, o proprietário do Corolla, que tem a placa FXF4023, está estacionado bem em frente à garagem da catedral, e o padre precisa sair para celebrar a missa. Por gentileza, quem for o proprietário, pode retirar o carro para nós.
é o Corolla FXF4023. E o padre está atrasado para celebrar a missa. Obrigado. Senhor nosso Deus, ao celebrarmos a alegria, o Natal do nosso Salvador, dai-nos alcançar por uma vida santa seu eterno convívio, por Cristo nosso Senhor. Amém? Amém. Queria também cumprimentar as pessoas que estão nos assistindo agora ao vivo de fora do Brasil. Tem uma senhora, Cindy Klein, fronteira, que está nos assistindo lá da França. Também tem pessoas da Alemanha, do Portugal, dos Estados Unidos e de outros demais países. Sejam muito abençoados por Deus e que vocês tenham um santo e abençoado Natal. Vamos aplaudir as pessoas que estão bem longe nos assistindo. Muito bem. Estão cansados? Não. Deixa eu ver quantos homens tem aqui. Levante as mãos os homens. Mas tem muito mais homem do que mulher hoje. Levante as mãos as mulheres. É, vocês só fazem barulho, mas não significa muita coisa. É. Tem uma música que chama-se É Natal de Jesus, lembra? É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus, festa... Só um minutinho que vamos pegar o tom aqui. É... Mi maior. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus. Ok, ok. Agora vamos aumentar mais um tom, porque as mulheres alcançam um tom mais alto que nós. Mesmo que elas cantem desafinadas. É. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus, festa de alegria. Agora é o seguinte, deixa eu escutar esse meu lado direito, somente o lado direito aqui, cantando comigo. É Natal. Para. É, para que vocês não estão com nada para cantar esse lado aqui. Vamos do lado de cá. Só esse lado de cá. Isso. Mamãe, pega ele aqui, por favor. Vai lá cantar com a mamãe lá. Vai lá para ajudar a mamãe a cantar. Corre lá. Vai lá. Depois você vai lá, depois. Vai lá. Depois ele fala comigo. Vamos lá. É Natal. Viu só? Que feio para vocês, hein? É Natal. Vamos ver se vocês recuperaram. É Natal. Ok. Agora é o seguinte: um começa e o outro termina. Quando um começar aqui, é Natal. Aí o outro do lado de cá canta, é Natal. De tal maneira que um termina primeiro que o outro. Sempre assim, repetindo até eu pedir pra parar, ok? 3, 2, 1. É Natal. É Natal. De Jesus. Isso. Vocês aprenderam como é. Só que vocês não soltam a voz. Estão com vergonha de cantar. É.
vão pra balada e canta a noite inteira. E quando vem aqui não quer cantar. É, aqui alto, vai lá. É Natal. De novo. É Natal de Jesus, festa de alegria. De novo. É Natal. Vocês continuam. Ok. Agora ainda tem um desafio melhor. Somente os homens. Todos os homens venham aqui pro altar comigo. Os homens, correm. Só os homens, vem pra cá. Só os homens aqui. Vou mostrar que tem mais homem do que mulher na missa hoje. Fica aqui, deputado. Todos os homens, corre, vai lá. Só fiquem as mulheres aí. Vamos ver o coral bonito que vai ser. Sobe aí, vai lá. Sobe. Isso, sobe, sobe. Olha que bonito aí, ó. Tem muito mais homem do que mulher na missa hoje. Muito mais. Sobem, sobem. Isso. Sobem, sobem. Vem. Eu vou ficar aqui no meio. Sobem. Os homens, vem pra cá. Isso. Vem pra trás. Isso. Todos os homens aqui no altar. Todos. Isso. Pronto. Deixa as velhas lá pra baixo. É. Pronto, isso. Todos os homens aqui comigo, vai lá. Sobe, vão lá pra trás pra dar mais espaço. Isso. Quem tá na frente vai pra trás pra dar espaço pros outros. Mulheres, não subam aqui porque vai pro inferno se subir aqui. É. Fiquem aí. Vai lá. Quero escutar primeiro as mulheres, só as mulheres. É na... Agora vocês fiquem caladinhas para vocês verem o que, que é cantar bonito. É. Homens, coragem, hein? Força. Mulheres, fiquem caladas. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança. De novo. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança. Pode aplaudir os homens aí, vocês. É. Agora é o seguinte. Nós começamos e vocês vão atrás depois. Homens. É Natal. Mulheres. É Natal de Jesus. Esta de alegria, esperança. Força, homens. De Jesus. Festa de alegria, de esperança. De novo. É Natal de Jesus, festa de alegria. Vamos aplaudir Jesus Cristo. O Senhor esteja convosco. Abençoe. Aliás, não abençoe nada. Queria rezar uma Ave Maria para o pai de Dom Pedro, nosso bispo, que daqui a pouco vai chegar para celebrar a missa das 8 horas. O pai dele teve uma queda e está internado. Então juntos rezemos uma Ave Maria pela recuperação do pai de Dom Pedro. Ave Maria. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Senhor esteja convosco. Fá sustenido, Dani. Dá um Fá sustenido. O que é que eu sou sem Jesus? O que? Sem Jesus, o que é que eu sou? Sou sem Jesus.
que é que eu sou. Obrigado às irmãs catequistas que estão presentes na missa. Obrigado ao deputado Gondim e sua família. Obrigado a todos os homens e a todas as mulheres, todas as famílias que aqui se encontram. Desejo a vocês um feliz Natal e um ano novo cheio de paz, de amor e de felicidade. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Desapareçam daqui, pelo amor de Deus. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Bom Natal, boa noite. Obrigado, Deus abençoe. Que coisa boa.